aconteceu o treinamento coletivo, você e o Ricardinho na primeira parte. No segundo tempo, o Ludemar entrou, o ataque começou a fluir melhor, tanto é que você marcou 3 gols. Qual dos atacantes se encaixou melhor com o teu futebol? O do primeiro tempo, o Ricardinho, ou do segundo tempo, o Ludemar? Acho que o Zé tem que fazer essa análise dele, né? A gente não pode interferir na escalação do time, né? Cabe a ele, ao Sandro, escolher qual a formação que eles acham melhor e qual o jogador que deve entrar de titular no domingo. Mas você acredita que para domingo, na situação do gramado, um adversário que com certeza vai se segurar, um ataque seria ideal, 2 jogadores de velocidade ou um jogador de velocidade como você é e um jogador mais fixo preso dentro da grande área? Eu acho que se por tratar-se de um jogo que vai ter muitas bolas aéreas, né? Acho que tem que ter um jogador mais fixo de perto da área, né? Para poder bater essa bola e quem sabe até sobrar uma ali para poder finalizar pro gol. Thiago, qual a vantagem de ser o único invicto da competição? Acho que o respeito, né? Os times vêm jogar contra a gente sabendo disso e eles nos respeitam. Acho que isso é muito importante, a gente manter essa invencibilidade, não perder e sempre estar pontuando nessa Série B, que é muito importante somar pontos. E a desvantagem? A desvantagem é que todos querem vencer o invicto, né? A gente vem tendo dificuldades nos nossos jogos, que as equipes vêm fechado de uma tal maneira, jogando no contra-ataque, né? Mas graças a Deus a gente não perdeu ainda na competição. Vamos fazer de tudo para continuar invicto. O grande pecado do Santa Cruz até agora na Série D tem sido a finalização. Hoje você fez 3 gols no coletivo. Você acha que agora te dá mais confiança para acertar também no jogo? A confiança eu sempre tive. O Zé Teodoro sempre me passou confiança, né? Eu acho que o nosso time está finalizando bem. Tanto é que a gente é o líder da competição, né? Então o gol está saindo. A gente está com 12 pontos, então pontos a gente está somando, quer dizer que a gente está tendo vitórias, né? É lógico que a gente não vai jogar na nossa casa, vai enfiar uma goleada de 10 em todos os times, né? Acho que a gente continuar vencendo os jogos de 1 a 0 e continuar líder, acho que vai ser importante. Qual a receita para conseguir a classificação naquele gramado do Almeidão tão prejudicado? A gente teve duas partidas lá, né? A gente conseguiu vencer uma e empatar a outra. Acho que a gente tem que jogar da mesma forma que a gente jogou as 2 partidas anteriores, né? Jogar para vencer, superar essa dificuldade do gramado, desde já contar com a ajuda do nosso torcedor. Se Deus quiser, voltar de lá classificado. Pô, Cunha, e relembrando os tempos de Wigan, hoje você fez um hat-trick, né? 3 gols no treino. Tem essa possibilidade de fazer o mesmo no jogo? Possibilidade sempre tem, mas a gente que tá ali para fazer um tá difícil no jogo, né? Mas se vier 3, quem sabe, né? Eu acho que vai ser muito difícil por tratar-se de um jogo de decisão pra gente, né? Acho que, na minha opinião, vai ser um jogo com placar, uma diferença pouca de mais que um gol. Então, o importante é que a gente possa voltar de lá com a classificação. E gostou do hat-trick de hoje? I don't speak English.